Bom dia, pessoal. Vim trazer o resultado do sabão do creme do sapólio cremoso, ó. Olha aqui. Como que ele ficou? Bem grosso, bem cremoso. Não vou colocar mais água. Vou deixar assim. Mas ele quer mais água. Se colocar, ele suporta. Mas eu quero ele assim. Então, pessoal, se vocês gostaram da receita, passa no canal, se inscreve, deixa um like, comentário bacana, para estar ajudando o canal a crescer. Que Deus abençoe cada um de vocês e até o próximo vídeo. Pessoal, eu coloquei um pouquinho aqui na bucha, só pra fazer um testinho básico pra vocês. Olha que espumeiro. Então é isso, pessoal. Até mais. Olá, pessoal. Boa noite. Bora lá fazer um sapólio cremoso. Desse aqui, ó. Então, pra receita, eu peguei uma barrinha desse sabão de sapólio que eu fiz. Tá no canal. Ralei, tá aqui, ó. Raladinho. Aqui eu tenho 100 ml de Lauril. 100 ml de Mister Músculo, 3 colheres de sapólio em pó e 100 ml de Brancol, que eu quero ele bem branquinho. Então, vou adicionar aqui o meu sabão já ralado. Ali no fogo eu tenho água quente e já vou colocar aqui o sapólio para dissolver aqui junto. Ok? Ajeitado aqui, pronto. Vou pegar minha água, tá vendo? Quem tá colocando aqui. Pronto, pessoal. Vou colocar um pouco de água aqui, fervendo, aproximadamente 1 litro de água, e vou mexer para dissolver esse sabão. Se você ralar ele na parte mais fininha do ralo, ele fica facinho de dissolver. Olha aqui, ó. Vou acrescentar aqui mais água quente. E vou mexer. Eu tenho um total de 2 litros de água fervente. Tô pegando aqui a água da torneira. E vou acrescentar aqui os pouquinhos e mexendo. Sempre aos poucos e mexe.
2 litros de água da torneira. Agora aqui eu vou acrescentar o meu Lauril. Lauril industrializado, pessoal. Pra ele espumar bastante. Vai gerar bastante espuma. Mister Músculo. Um Brancol. Ficou branquinho. Colocar aqui mais 1 litro de água da torneira, pessoal. Vou deixar ele aqui paradinho agora, deixar ele descansando. Depois eu mostro para vocês o resultado.